Vai, Roxica. Vai na fé, meu mano. De ópera. Ópera é legal, porra. Tá maluco, pô. Dá pra ampliar muita coisa ali, hein? Hã? Tá maluco. Ópera é da hora, parceiro. Ópera é da hora. É isso então, família. Tá ligado? Já tem o quê? Vai dar 2 horas de live. Essa live foi longa hoje, nós curtimos pra caralho. Deu calor aí na live ainda. Galera discutindo aí, o cara fez merda aí, tá ligado? Se fez de